Esta é a Crismoy, uma empresa 100% brasileira dedicada à fabricação de acessórios de alto padrão para banheiros, fundada em 7 de outubro de 1987 por João Pedro Criscione e Sérgio Antônio Muelin. Começamos a fazer algumas coisas muito simples. Devagarinho compramos já um torno mais adequado. Trabalhávamos normalmente no período da noite. Com o tempo as encomendas foram aumentando desse cliente. E assim surgiu, o esporo da Crismoy, o início de tudo. E devagarinho assim fomos criando novos clientes e expandindo. Aí surgiu a questão de preparar coisas mais sofisticadas, com design mais atualizado, com os grandes centros europeus de lançamentos. Né? Procuramos revistas, viajamos para a Itália e fomos pegando as tendências. Aí começou a era de criar desenhos novos. Tivemos boas imaginações, fomos inventando, criando desenhos. E assim fomos avançando através do tempo até o que é a Crismoy hoje. Não existe nada nem próximo à Crismoy. Em design e qualidade, as empresas aqui dentro do Brasil estão muito longe da Crismoy. Nós estamos alguns anos-luz na frente dessas empresas. Hoje a Crismoy está com mais de 350 clientes espalhados por todo o Brasil. Lojas especializadas em acabamento de banho de alto padrão. Isto é um diferencial da Crismoy, de ter um acessório com design diferenciado, moderno, acompanhando as tendências de fora e com a probabilidade de ser copiado muito pequena. Hoje, o moderno Parque Industrial ocupa uma área de 3.500 metros quadrados, em Cotia, na Grande São Paulo, e conta com 65 funcionários. O processo de fabricação é semi-artesanal e cuidadoso. As mãos habilidosas de profissionais moldam as barras de latão e aço inoxidável em tornos, uma a uma. O passo seguinte é o acabamento. O banho galvânico e os tratamentos superficiais que conferem às peças os efeitos cromado, cromo acetinado, cromo escovado, ouro, ouro velho, ouro escovado, prata antiga, pintura com verniz eletrostático a pó em várias cores. Quando o produto volta à fábrica, é montado, embalado individualmente, de acordo com cada pedido. Com todo esse cuidado e perfeição, a Crismoy é líder no mercado de alto padrão. Preocupada com o meio ambiente, a Crismoy dispensa o uso de óleo lubrificante na usinagem que é feita a seco. As rebarbas são enviadas à usina e transformadas em nova matéria-prima. As fuligens do processo de polimento são armazenadas e enviadas para reprocessamento. A Crismoy atua hoje em 3 segmentos: residencial, hospitalar e hoteleiro. A coleção residencial conta com 23 linhas com os mais variados desenhos. Cada uma apresenta um leque de mais de 10 tipos diferentes, entre eles saboneteiras, copos, toalheiros, puxadores e papeleiras. As coleções hospitalar e hoteleira dispõem de 7 linhas com design simples, prático e moderno, para atender às necessidades de higiene e segurança desses locais. E não é só isso. A Crismoy lançou em 2000 a linha OneSelf, de equipamentos destinados a pessoas com dificuldades de locomoção, como cadeirantes e idosos. Entre os produtos, barras de apoio para a lateral do vaso sanitário ou para banho, corrimão modular, banco articulado para boxe, protetor de sifão e suporte articulado para espelho. A linha atende a todas as normas técnicas de acessibilidade.
anos, a Crismoy firmou parceria com a empresa italiana Eurorama, líder no segmento de torneiras de alto padrão. Representante exclusivo no Brasil, a Crismoy importa e distribui para as lojas misturadores monocomando com funções diferenciadas para a saída de água, iluminação e comandos de água quente e fria. Há também as cubas feitas de Murano, peças de arte criadas por artesãos dessa região da Itália. Tudo isso é a Crismoy, uma empresa que prima pela qualidade. Seus produtos não têm qualquer elemento que possa gerar oxidação. A garantia de 10 anos em cada peça é o diferencial. Toda essa inovação faz a Crismoy buscar o mercado externo. Em dezembro de 2008, os sócios firmaram parcerias em Dubai, nos Emirados Árabes, para exportação de suas linhas exclusivas. Um negócio que promete muito sucesso. Procura da Crismoy é por se manter líder no mercado, nesse nicho de material fino, de alto padrão. E, felizmente, estamos conseguindo manter essa colocação. A qualidade não é controlada aqui, a qualidade é produzida. Então, cada colaborador, ele sabe dessa responsabilidade. Eu não tenho inspetor de qualidade aqui dentro da empresa. A empresa com mais de 20 anos não tem assistência técnica. Eu não tenho esse problema aí fora, porque quando eu vendo um produto, eu vendo ele com qualidade garantida. Conheça você também os produtos Crismoy e se encante.